Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, minhas feiticeiras e os meus feiticeiros! Hoje nós estamos aqui no lançamento de mais um vestido com magia. Olha que lindo! E essa música que vocês estão ouvindo é Viva La Vida. Olha que lindo, gente! O vestido Gratidão foi feito para você, principalmente para você que é feiticeira de plantão e para você que vai se tornar uma feiticeira também. Bora, bora, bora! Então vamos começar a falar deste lançamento, certo? Do nosso vestido Gratidão, certo? Então olha só que coisa que é o nosso vestido, né? É um vestido... Ai, vamos terminar de dançar essa música, né? Viva la vida, gratidão pela vida. Muito obrigado em ter cada um de vocês comigo em Feitiços com Maracolto, no lançamento de nosso novo vestido, de nosso novo vestidinho, o vestido gratidão, feito nessa cor lilás, porque é a cor da espiritualidade. Vamos abrir os nossos corações, vamos ter gratidão pela vida. Seja bem-vindo e bem-vinda cada um de vocês no nosso lançamento, né? Então vamos mostrar o nosso vestido e nós vamos falar o que que esse vestido tem assim de recortes e modelagem. Lembrando que a nossa coleção Vestidos com Magia, ela é composta, agora nós temos 10 vestidos, na nossa coleção. Este daqui é o vestido Gratidão. Seja bem-vindo vocês para esta apresentação do nosso vestido. Então, vamos observar aqui o vestido Gratidão, ele possui na sua frente, né, no corpo do vestido, ele possui um recorte onde nós usamos duas estampas. Olha só que coisa mais linda, né? Nós temos aqui umas mangas que a gente chama de manga bufante. E sabe por que que essa manga ela fica armada e tem esse caimento aqui? Porque nesta coleção, neste modelo, você vai ter um novo recorte ao fazer a bainha da sua manga. Isso mesmo. Bom, você já sabe que a Feitiço de Pano quer que você inove nas suas bonecas, né? Através de modelagens diferenciadas, muito fáceis de fazer, porque vale só ter um passo a passo, né? Um passo a passo correto, você também vai conseguir fazer o seu vestidinho, né? Então, esse vestido aqui, ele é composto de uma saia balonê. Por que que é chamada de saia balonê? Porque ela parece um balão, o caimento dela parece um balão. E quando a gente olha a nossa saia por baixo, olha que interessante, ela possui a sua parte, que é um forro, né? Que é unido, tem uma técnica para montagem dessa saia. E olha só que graça que fica a nossa peça, né? Bom, como nós estamos falando de vestidos com magia, para você que já tem essa coleção, você já sabe que em cada vestido, desde o vestido número 1, você aprende uma modelagem e um recorte diferenciado para poder transformar a sua boneca com mais encanto, com mais sonho, né? Então, observem o charme desse decote que foi feito na parte das costas, aqui ele tá um pouco aberto, ele tem o formato de um coração, olha só, e aqui a gente fez o acabamento através de um laço, muito lindo, não é mesmo? E para você que tá aí agora me assistindo e achando que é difícil fazer este modelinho, nenhum dos nossos modelos é difícil de fazer, porque afinal de contas, basta você seguir um passo a passo correto, seguir uma técnica, porque afinal de contas, eu estou aqui, eu te ajudo a realizar, certo? Então, eu vou mostrar aqui para vocês que a gente pode variar as nossas cores, né? Sejam bem-vindas. E aí, Silvia, pode começar a dar o seu bom dia para as meninas. Eu vou entrar aqui no Instagram para ver a turminha. Bom dia, então, para a Lucelena, para a Loiva, para a Simone Peixe,
pra Elisete Magalhães, pra Mércia, pra Ediná, pra Fábia, pra Helenita, Rosa Maria Munhoz, a Geisa, a Rose Cassiano, a Marisa, a Elia Aparecida, a Claudina, Maria Rosângela, Marileia, Rosimeire May, muitas pessoas aí. Muitas pessoas. A Simone diz que a Alice está pedindo um beijo. Beijos e feitiços. Um beijo, Alice. Ângela Catarina. Oba! Bom dia, Sabrina. Carla Evaristo, bom dia, sejam meninas. Bem-vindas. Bom dia, aqui bom nós dia. Temos no Instagram alguns recados. Bom dia, Cateline Padilha. Bom dia, Ali, Elazimar. Sejam bem-vindas, minhas feiticeiras lindas. Bom dia, Fátima. A Fátima está dizendo aqui que ela ama os nossos vestidos. Beijos e feitiços. Bom dia, RM Ateliê. Sejam bem-vindas à nossa aula. E aqui, para fazer parte da festa, nós temos a Fifi fazendo um barulhinho. Bom dia, Sônia. Bom dia, Fátima. Bora, bora, bora. A Fátima falou que é doida para vir conhecer a gente. Temos aí no dia 23 e 24 o nosso chá com as bonecas de pano, o 10º chá. E olha que coincidência, né, Silvia? Esse daqui é o 10º vestido de nossa coleção. Bom, e você pode variar suas cores, né? Então aqui nós temos uma outra versão que é na cor verde, né? Em homenagem à primavera, que também está a primavera que está chegando. Né? Observe, olha como fica lindo aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu tirar desse cabide e mostrar para vocês o... Enquanto tu vai abrindo, eu vou dar mais uns bom dias. Bom dia, ela Elisângela! Então, pra Sabrina, Edi, pra Inês, pra Vivi, pra Cione, pra Lucilene, pra Isabel Cristina, pra Eva Maria, Maria Regina Ambrosio, Ana Liz, Ana Paula, Rita de Cássia e Cateline. Uhul! A Lia também! Uhul! Manda um beijo pra Renata, beijos beijo! E feitiços, Renata! Sejam bem-vindas, né? A Elisângela Maria tá mandando um bom dia pra gente. Isso. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês o recorte que nós temos na costa, nas costas, né? Do nosso vestido com magia. Observem, o fechamento, ele é feito através de 2 cochetes, né? E aqui na cintura também, a gente colocou um cochete de pressão. Observem. E o acabamento, a decoração final, o toque final de nossa peça é feita pela presença do laço. Olha só que lindo que fica essa peça. Calma, calma, calma. Porque agora eu já vou te convidar, né, para a nossa aula que será realizada nesta quinta-feira em grupo fechado pelo nosso canal do YouTube. E o que vocês estão esperando, né, Silvia? Nós recebemos muitas mensagens. Ah, eu já quero esse vestido, eu já quero acertar, eu já quero acertar, porque eu vou viajar. Bom, você já sabe qual é o preço do nosso vestido com magia, né? Cada vestido com magia, nós temos no projeto o valor de R$ 35,00. E para você que é feiticeira de plantão, que está ligada em todos os nossos lançamentos, você vai ter um preço de lançamento especial pelo valor de R$ 25,00, né? Realizado através do Pix. Se você não tiver o nosso Pix ainda, porque as feiticeiras de plantão já têm arquivado, né, Silvia? Você pode entrar em contato pelo nosso WhatsApp e entrar e pedir as informações, né? E logo após a transmissão, nós vamos deixar nos stories aqui do Instagram o nosso WhatsApp para você entrar em contato e aproveitar esta promoção. Na verdade, é uma condição especial para você que é uma feiticeira de plantão. Mas preste atenção, essa condição especial, ela estará disponível somente por 24 horas. Então, nós vamos contar assim, até o dia 7 de setembro, amanhã, ao meio-dia, a transmissão vai continuar aqui, né? Mas esse valor especial, né, é só até amanhã ao meio-dia, né?
ao adquirir o seu projeto durante esta condição especial, você receberá no seu e-mail o seu projeto digital e também o link de acesso à aula, à sala privada de nossa aula, que será realizada pelo nosso canal do YouTube. Bom dia, bom dia, bom dia! As meninas estão chegando ali, Silvia! Sim, então bom dia para todas as meninas que estão chegando agora. A Lúcia pediu pra gente mandar um beijo especial pra Ana Liz, porque ontem foi o aniversário dela. Ana Liz, feliz aniversário, um pouco atrasado, mas que você seja muito feliz. Hashtag, as meninas acharam tudo lindo. Respondendo a Lia, então, e todas as feiticeiras que tiverem dúvida, esse vestido, ele veste Pietra, como, né, a grande maioria das nossas roupinhas, a gente faz como base, né, a nossa boneca Pietra, que é uma boneca de tamanho médio, então você pode aí, né, adaptar para a sua boneca depois, tá bom? Mais uma pergunta aqui, Eliane Rolf, se o valor é somente para pagamento com Pix, sim, né, a promoção sim. É por Pix ou depósito, mas para quem quiser adquirir, né, por outro método de pagamento no valor original, o link já está na descrição. Exatamente. Do vídeo. O link na descrição desse vídeo, você encontra o nosso projeto do vestido gratidão para que você possa adquirir através do nosso site e ali você pode escolher a sua melhor forma de pagamento, certo? Né? Olha, as meninas já estão ali, Silvia, ó, só está pipocando ali, ó. Já estão acertando. As feiticeiras de plantão já estão adquirindo o seu vestido gratidão. Bom, mas agora nós vamos falar de um questionamento que muitas pessoas fazem. Este vestido é muito difícil de fazer. Não é difícil de fazer. Nenhum dos vestidos da nossa coleção Vestidos com Magia é difícil de fazer, porque se você tem uma modelagem correta, um projeto correto, bem elaborado, com certeza você vai conseguir fazer o seu. E aqui eu vou apresentar para vocês o capricho do nosso projeto desse vestido. Bom, ao adquirir o seu projeto, o que que você vai receber? Você recebe o texto completo do passo a passo desse vestido, onde nós colocamos fotos coloridas para te ajudar no seu aprendizado e no seu passo a passo, certo? Então, nós temos aqui, olha só. Então, você, ao receber o seu projeto digital, você já pode imprimi-lo e já começa a fazer. Bom, então, nós já sabemos, nossos vestidos com magia, o valor normal é R$ 35,00, mas adquirindo hoje e até amanhã ao meio-dia, o valor será R$ 25,00 e você ainda terá uma aula bônus, onde ao adquirir o seu projeto digital, ali no seu e-mail, você vai receber o link de acesso à sala de aula, que será fechada com transmissão ao vivo no nosso canal do YouTube. Então, olha só, gente, o capricho da nossa modelagem, feita especialmente para você. Diga, Silvia. As meninas de fora do Brasil estão pedindo como é que vai ser o valor. O mesmo valor. Para as meninas, é o mesmo valor. Para quem está fora do Brasil, você vai realizar o seu pagamento através do PayPal. A gente manda o link e você realiza o seu pagamento e você receberá o seu projeto digital para começar a fazer. Ah! Diga, Silvia. Quem não tem o Pix, a gente pode fazer depósito pode também. Pode fazer o depósito também. A gente manda os dados. Você pode fazer o depósito também. Lembrando que é só até amanhã ao meio-dia. Então, serão a partir de agora e de meio-dia ao meio-dia, você terá 24 horas para adquirir o seu projeto digital e também participar da aula bônus, certo? Olha, pode dizer, Silvia. A Cleide aqui fez uma pergunta, Mara. Vamos ver. Diga. Ela disse que é pra tu pensar com carinho pra estender esse prazo devido ao feriado. Vamos pensar até o final da aula. Na verdade, ela pediu aqui. Na verdade, para o Pix, né? O Pix,
ele, porque a gente não vai bem estender, né? Porque o Pix, ele pode ser realizado também no feriado, né, Silvia? Uhum. Então, nós não vamos estender dessa vez, porque nós precisamos de ter uma sala de aula bem organizada e ter certeza que todo mundo vai receber o seu e-mail e vai ter acesso ao link. Se a gente estende o prazo, a gente não consegue dar uma assistência correta pela quinta-feira de manhã. Então, por exemplo, e eu quero que todas estejam presentes na aula para acompanhar a transmissão que será ao vivo. Mas não se preocupe, a nossa aula já foi marcada para essa quinta-feira às 16 horas. Então, você vai ter o seu link e mesmo se você não conseguir assistir a sua aula ou quiser assistir depois, basta acessar o link do nosso canal do YouTube. Bom, então nós vamos começar com a nossa aula de hoje. Nós vamos começar a fazer uma parte desse vestido e nós vamos começar a costurar o laço, né? Porque eu gosto muito de dar o pulo do gato e ensinar coisas para vocês, certo? Então tem gente chegando ali, Silvia. Tem gente chegando ali. Sim, bom dia, Ana Casara. Pelo Instagram. Ah, o Instagram tá contigo. O Instagram tá comigo aqui, ó. O Instagram tá comigo. Eu tô vendo as meninas que chegaram aqui, né? Eu tô com o Face de Google. Não vi essa feiticeira aqui no Face. Não viu, né? Então, olha aqui. Pra você que não tá no Facebook, aí compartilha. Pra você também que tá no Instagram, chama aí as amigas pra participar deste lançamento do vestido gratidão. Então agora nós vamos começar com aquela aula que eu sei que vocês gostam e que vocês querem aprender também alguma coisa. Então eu não vou mostrar, vou colocar o nosso vestido aqui, né? Simone Peixe, beijos e feitiços, bom trabalho para você. Vamos aqui com a nossa máquina de costura, né, Silvia? Vamos ver se nós temos linha, tá tudo certo aqui. Nós vamos dar início à nossa aula com uma dica muito especial, que é, eu vou mostrar para vocês um pulo do gato de como você deve fazer o seu laço, certo? Então, olha só. Olha como é fácil fazer um laço. Primeiro, você vai ter as medidas do seu laço recortadas, preparadas, né? E no nosso laço aqui, ele é formado, ó, de três partes. Nós temos o laço propriamente dito, né? Nós temos aqui, nós temos essa parte do meio do laço e nós temos a caída. Muito obrigada, Rosa Munhoz, tá dizendo pra gente que é belíssimo o vestido. Elisângela Maria, ainda bem que você chegou! A Ângela tá querendo saber o valor desse vestido. Nós estamos com o valor promocional de lançamento. Então, esse vestido, ele custa o projeto digital mais a aula bônus, é no valor de R$25. E você pode, ao adquirir o seu projeto através do Pix, quando você for receber o seu projeto digital, junto com ele você vai receber o link de acesso à sala de aula. Ah, mas quando que vai ser a aula? A aula vai ser nessa quinta-feira, dia 8 às 16 horas. Então, por exemplo, quando você receber o seu link hoje, o que que você faz? Você clica no link e você já vai ver a sala de aula com uma mensagem avisando que a aula vai ter início às 16 horas da quinta-feira. Então, você já pode até testar o seu link. Bom dia, Gisele Padovani! Uhul! A Ali já tá dentro, é isso aí! Então, como eu havia dito, nós temos este valor, né, promocional durante 24 horas para que a gente possa organizar bem a sala de aula, para que não tenha nenhum tropeço. Por isso que o valor é pelo Pix e só até amanhã ao meio-dia. Então, amanhã de tarde, todo mundo que já está no valor promocional já pode entrar na sala de aula. E se tiver alguma dúvida, é só chamar a gente, né? Beijos e feitiços para quem tá chegando agora. Vamos lá, Silvia? Começar a costurar? Algum recado importante? Não, só as meninas chegando, dando bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia! Também, bom dia também, inscrito, já respondi, mas beleza. Todas abraçadas. Ó,
Então, aqui eu tenho traçado no tecido duplo, né, esse laço. E nós vamos costurar conforme indicado no nosso molde, né? Então, vamos lá costurar essa parte do laço. Bom dia, bom dia, bom dia! Né? Mimos Mi! A nossa coleção de vestido com magia, cada vestido, cada projeto somente do vestido custa R$ 35,00. E o nosso valor promocional mais a aula bônus está por R$ 25,00, né, Silvia? Durante 24 horas. Repete aí a promoção. Sueli de Campo Grande, seja bem-vinda! Bora costurar, costura! Vai dando recadinho aí, Silvia, que a Catarina, ela faz barulho mesmo. Tô compartilhando. Agora. Nosso programa ficará gravado aqui no canal do Instagram, pra você aprender a fazer esse laço, e vai ficar gravado também no nosso Facebook e, é claro, no nosso YouTube. Lá no nosso YouTube, você encontra todos os nossos programas que ficam gravados em playlists pra você se organizar. Para as meninas, eu vi que alguém está me perguntando aqui, né, do Mix. Meninas, vocês mandem mensagem pelo WhatsApp, tá? Todas serão respondidas. Se a gente não está respondendo agora, é porque a gente está ao vivo no programa. Mas a gente vai responder a todas as mensagens por ordem de chegada. Bora. Então, assim, não se preocupem, tá? Que a gente vai sim respondê-las. Tá bom? Beijos e feitiços para Juliana Stock. Não fica ninguém sem retorno, não sem fica resposta, sem retorno. Tá? Então, aproveitem, aproveitem, né? Ah, Silvia, deixa eu fazer aqui, ó. Então, nós estamos confeccionando. Então, o que que a Feitiços de Pano deseja para você? Deseja o quê? Que o seu produto seja diferenciado no mercado. E a gente mostra para vocês sempre novos recortes. Então, não é somente fazer um vestido de boneca. É fazer um vestido de boneca, aqui ó, fazer um vestido de boneca diferenciado. Gente, olha só, olha só. Olha que graça que é o acabamento desse vestido. Com uma modelagem toda especial. Você já sabe que o primeiro passo é preparar com capricho a sua modelagem. Então, olha aqui a nossa modelagem toda preparada. Uhul! Ah, você quer com a flor, o vestido, a mimo, que está atrás de você, marrom, com a flor laranja. Qual que é o marrom com a flor laranja? É o carinho. É o carinho? O marrom com a flor laranja, sim. Esse vestidinho aqui, ó. Deixa eu mostrar ali pra... Ele faz parte, esse vestidinho que você tá vendo lá. Ele faz parte do nosso, da nossa coleção Vestidos com Magia. Qual o nome daquele vestido, Silvia? Né? Carinho. É o vestido carinho. Todos têm um nome bem legal. Ah, e tem uma coisa também que eu preciso avisar pra vocês, né? Esse daqui é o vestido número 10, né? E para você que não tem nenhum vestido com magia, nós temos também na Hotmart um e-book com os 10 vestidos com magia. Adquirindo os 10 vestidos ao mesmo tempo, você tem um baita valor, né? Você ganha um grande desconto comprando o e-book. Respondendo então para Renata, quem já tem o nosso Pix e já quiser fazer, pode fazer. Lembrando que sempre mande um oi, o comprovante, né? O seu nome lá no WhatsApp, porque às vezes são tantas pessoas que é legal que você mande o comprovante, já confirme o seu e-mail pra gente ver se tá certinho, tá? E aí em seguida a gente vai respondendo por ordem, tá, de recebimento das mensagens. Para Ana Paula, quem está pedindo o valor de Pietra, para quem quer adquirir o projeto de Pietra, se temos feiticeiras novas, né? Ah, é. E querem adquirir, sim, o projeto da boneca para fazer essas roupinhas. O projeto de Pietra, do corpinho de Pietra, é R$ 25,00, tá? E para a Gilceia, que está chegando agora, eu acho, pelo que eu entendi da mensagem dela, ela é uma feiticeira nova aqui no pedaço, né? Seja bem-vinda! A gente está vendendo, sim, a modelagem, né, para você fazer a roupinha, tá? Nesse valor, então, como a Mara colocou ali, esse valor é até amanhã ao meio-dia, né? Adquirindo por esse valor, você tá adquirindo o projeto com os moldes, o passo a passo escrito e a videoaula. Essa aula vai ser feita na quinta-feira próxima, tá?
ao vivo para quem adquiriu o projeto. Então, quem adquiriu o projeto vai receber o projeto e também o link de acesso para assistir a aula na quinta-feira ao vivo. Mas qualquer dúvida que você venha a ter, tem o nosso WhatsApp na descrição do vídeo. Você pode mandar uma mensagem. A gente vai ser um prazer te responder e tirar as suas dúvidas. E bom dia para quem está chegando agora. Tereza não gosta, Tereza falou que não gosta muito do Instagram. Tereza, nós estamos também fazendo a transmissão ao vivo conjunta. A transmissão é feita pelo Instagram e também pelo Facebook. Nós temos ali muitas feiticeiras que só gostam do Facebook e que só gostam do Instagram também. Por isso que a gente faz a transmissão pelos dois canais. Corre lá, Tereza, vai para a página da Feitiço de Pano no Facebook, né? E assista a transmissão por lá. Nós estamos ao vivo pelos nossos dois canais. E para você que gosta do YouTube também. Ah, se você não curtiu o nosso canal do YouTube, vai lá, toca no sininho, porque esse programa ele ficará gravado lá para você assistir também pelo YouTube. As meninas chegando agora dizendo que tá muito lindo esse vestido. Maria Luísa, se consegue fazer um vestido menor com este molde? Sim, olha só, você tem que reduzir a sua modelagem, né? Então você vai ter que reduzir todas as modelagens. Por exemplo, se você vai reduzir esse vestido em 20%, por exemplo, todas as medidas têm que ser reduzidas para 20% também. Como, por exemplo, a medida de uma saia, né? Se ela tem 1 metro, reduzir em 20%, de 1 metro ela vai ter 80 centímetros de largura. Então, você tem que saber fazer a redução do seu molde e também fazer o teste. Nós trabalhamos com a modelagem deste tamanho porque fica muito especial as bonecas que fazem a troca de roupa e também o aprendizado ser realizado neste tamanho de boneca média. Nossa Pieta, ela fica entre 42 e 45 centímetros, mas nós temos vários outros corpinhos de boneca de nossa coleção que também aceita essa modelagem, né? Então, você tem que aprender as técnicas de redução, né? Tá. Vamos responder aqui, Ângela Catarina, sim, é possível, entre em contato no nosso WhatsApp, tá? A Ângela tá pedindo aqui se ela pode dar de presente um projeto para alguém. Então pode sim, você entra em contato conosco, né? Você diz qual o projeto, para quem que você quer mandar e a gente manda sim para essa pessoa, não tem problema nenhum, tá? Teve gente pedindo aqui para mostrar a boneca Pietra. Então depois a gente vai mostrar, tá? Aqui nós estamos mostrando para Mimos Mi, que ela tinha gostado muito desse vestido. Este daqui é um vestido da coleção. Da nossa coleção também, vestidos com magia, né? Ó, observem as saias, observe a pala do vestido, ó. Observe o detalhe que ele tem na manga. Então, este daqui, Mimos, esse mesmo. Esse vestido aqui é um vestido com magia que já foi lançado, né? Ele chama Carinho, vestido Carinho. O valor deste projeto em nosso site é R$ 35,00, certo? Quando a gente faz o lançamento, a gente tem durante 24 horas, mais ou menos, o preço especial, certo? Beijos e feitiços, que bom! Ele é muito lindo, todos os vestidos são muito lindos. Depois tu mostra, Pietra, não esquece, tá? Ah, sim, vamos botar. Sônia Sinquevicius, ela disse que não está rolando os comentários lá no Instagram, mas ela está aqui no Face. Sônia, beijos dia. E feitiços, é muito, todos, mimo. Todos Gil os vestidos são lindos, Mimos Mi. Gilcea, então respondendo a Gilcea aqui, se para fazer as roupinhas, você tem que ter o molde de Pietra, isso é obrigatório. Não necessariamente, né? A gente tem a nossa boneca Pietra, que é a nossa base, então para que as roupas fiquem vistam melhor, né? Porque é tudo pensado para ela, né? O bom é ter a boneca. Mas muitas feiticeiras fizeram suas adaptações, né? E usaram os vestidinhos em outras, né? Bonecas da sua escolha, do seu gosto, tá? Então, você não é. Tanto é que a gente tem separado, né? Os projetos de corpo e os projetos de roupa. Então, a pessoa pode aí, né? Fazer as suas escolhas. Valmira, valor de lançamento até amanhã, meio-dia, R$ 25,00 pelo Pix, tá bom? Para quem já fez o seu Pix, não esqueça de mandar o seu comprovante e o seu oi para nós lá no WhatsApp, tá? Porque a gente não tem bola de cristal, mesmo sendo feiticeira. Mas vai me matar, eu tô procurando igual a louca aqui que eu perdi um pedacinho do laço, Silvia.
Pedi um pedacinho do laço, aquele pedacinho. Que Dona achar Inês, o vestido da Bela, ele não é de Pietra, ele é do nossa coleção Sonhe, Costure e Realize. Mande-nos uma mensagem pelo WhatsApp que a gente vai conversar com você, tá bom? A respeito desse. É, inclusive a Mimusmi fez um comentário aqui bem legal, Silvia. Ela falou que esses vestidos podem ser adaptados para uma criança de 1 ano. Na verdade, você tem que fazer um teste, você pode ampliar, né? Toda essa modelagem, né? E vai caber na criança de 1 ano, não, de meses. De 1 ano tem uma coisa diferente. A Silvia tá ali. Eu sou suspeita, né? Mas pra recém-nascido, assim. É, eu sou suspeita porque eu acho que existe uma grande diferença entre roupa de gente e roupa de boneca. Exatamente. Então, aí, pra quem for, né, tentar, vale o teste, vale a tentativa. Acho que se vocês têm aí tecidos que vocês queiram testar, queiram fazer, vale sim o teste, tudo é aprendizado. Exato. Uhum. Mas são coisas bem diferentes, né? A gente, com boneca, a gente trabalha sem tanta proporção, né? A questão humana, o corpo humano, existe proporções, existe medidas que são tabeladas. É o caimento, né, Silvia? Exato. É o caimento. Assim, são coisas bem diferentes. Mas quem quiser testar, quem tem... Que a gente já viu várias meninas fazendo isso. Aprendizado é uma coisa que ninguém tira da gente. Olha só, eu vou mandar aqui o nosso WhatsApp no Instagram agora. Nós vamos mandar o WhatsApp pra... Pra Alda, que pediu pra gente. Aqui, ó, Alda, acabei de postar o nosso WhatsApp, ele também tá aqui no nosso canal do Instagram. E lembrando que após a transmissão aqui no WhatsApp, nós vamos deixar o nosso WhatsApp ali junto, né? Quem não precisa se preocupar, quem tiver no WhatsApp. E ali na descrição do vídeo, nós temos o nosso WhatsApp também, na descrição do vídeo do Facebook. Se não tiver, eu coloco daqui a pouco, né, Silvia? O WhatsApp também. Bom, essa aqui é uma parte do lado, do laço, ó, que a gente vai dobrar aqui. Olha que nós vamos ter aqui, ó, o caimento do nosso laço. Bom, pra fazer o laço, você vai ter ali a medida, né? Você vai dobrar o seu laço, ó, no sentido menor, com o lado do... coincidindo direito com o direito dos tecidos. E você vai ter que fechar essas 4 partes aqui. Mas eu vou dar uma dica pra vocês. Pra você ver como que eu vou fechar. Primeiro eu vou fechar essa parte aqui, ó. E vou deixar uma aberturinha no centro. Já mostro. Eu vou dar um bom dia geral, assim, pra todo mundo que tá chegando. Eita, e já responder eita. Rapidamente quem chegou agora e tá me pedindo. Então, valor da promoção, tá? R$25 pelo Pix ou depósito até amanhã, meio-dia. Nem um minuto a mais, nem um minuto a menos, tá bom? O vestidinho, então, serve em Pietra, soltou tá? A linha na aqui. Nossa boneca Pietra. E respondendo a Isabel Cristina, que é a nossa feiticeira ligadona. Ligadona. Cabe sim, Isabel, o vestido da Bela. Não, eu não quis dizer que não cabia em Pietra. Mas ele foi feito, né, para aquela coleção e foi vendido para as feiticeiras que adquiriram o projeto Sonho, Costura e Realize. Nesse sentido, tá? Mas ele cabe sim na Pietra. A gente tá para marcar também. Agora não vou achar o buraquinho da agulha, assim, socorro. A gente também vai estar para marcar aí uma aula e falar um pouquinho mais dele, tá bom? Muita lindeza. Nós estamos tendo um problema de comentários ali. Algumas meninas não estão vendo os comentários, não estão chegando para mim corretamente. Bom dia, vizinha Léo. Seja bem-vinda. A Elisângela não está conseguindo ver os comentários pelo Instagram. As meninas pediram assistir, mas a gente tem gente mandando. Gente, então acho que a luz. Agora vamos ver se eu vou conseguir colocar isso aqui, Silvia. Olha que coisa, Silvia. Não vou enxergar. Bom dia a todas. As meninas, se tiverem alguma dúvida que não foi respondida, mandem. Que eu já verifico. Silvia, não consigo colocar a agulha na linha. Rose, tá na nossa lista, Rose. Deixa eu abrir aqui o Instagram, ver se eu consigo pela minha conta. É pessoal, porque nós estamos sem a outra luz, que essa aqui eu não consigo ver o buraquinho da agulha. Cortou em visão? Cortei. É porque eu não vejo o buraco. Gente, começou a confusão. O que que é um feitiço com maracontes sem alguma confusão ou sem algum imprevisto, não é mesmo? Eu não enxergo o buraco. As meninas que estão aqui no Face me disseram que estão conseguindo enxergar os comentários. Que bom, que bom. Quem que tá com problema aí, vem pro Facebook. A Alda tá querendo ver a Pietra. Vou mostrar agora pra você a Pietra. Vamos lá pegar a Pietra. Aqui nós temos uma Pietra vestida. E aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Nós temos aqui o corpo de Pietra, ó. Aqui tá até tudo lilás. Nossa aula hoje é toda lilás.
Essa daqui é a Pietra. Nós vamos pegar uma Pietra aquela, pelada. Aquela moreninha que a gente postou é, também é Pietra. Você pega ela ali. Porque às vezes a pessoa fica um pouco... perdida com tantas bonecas. Isso, às vezes a pessoa acha que são bonecas diferentes, mas são todas Pietras. Que a gente fez com cabelo diferente, com um tom de pele diferente, né? Com um pezinho diferente. Então, tem bastante... é a mesma modelagem, a mesma boneca, mas com características diferentes aí de fazer, pra vocês verem. Eu vou lá buscar a morena depois. E depois, se eu não vou conseguir colocar essa linha na agulha. Se você trouxer a outra iluminação pra mim, entendeu? Que essa luz aqui, ela é muito amarela e eu não consigo ver. Ou então a Silvia vai entrar aqui no meio da aula. Ela falou que não vai entrar não, porque ela tá toda encarangada de frio, né? Bom, mas sejam bem-vindos, olha quem tá chegando aqui. Uhul! Né? É, vamos lá. A Caterine vem aqui me ajudar, ainda bem. Graças a Deus, Ali, muito bom ter a sua solidariedade aqui. Ela vai trazer outra luz pra mim, vocês vão ver o sol chegando aqui. Né? Eu acho que esse óculos, que é outro óculos, né? Mas daquele outro eu enxergo melhor, né? Bora, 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 bora. Nós vamos pegar ali, a Alda tá querendo ver a pia. Agora eu enxergo, gente. Gostaram da luz? Gostaram da luz agora, sim. Linha bege. Buraco da agulha, né? Eu não consigo enxergar agora, sim. Posso até... agora, porque antes eu não enxergava nada. Eu não vi o buraco, agora eu tô enxergando. Ah, já chegou ali a Pietra peladinha. Nós vamos vestir o vestidinho nela. Nossa boneca manequim, né, Ali? A Ali adora! Que bom, que bom, que bom. A Elisângela começou a ver. É isso aí, Ali. A nossa boneca moreninha, a nossa Pietra moreninha. Ela é a nossa garota propaganda das modelagens, né? Esse aqui é o vestido ternura, mas, né? Já perguntou ali quem vou é. Vou responder aqui que deu uma acumulada nas mensagens. Então, rapidamente. Valor do corpinho de Pietra, do projeto de Pietra, R$25. Esse é o nosso valor padrão do corpo de Pietra para quem quiser adquirir. A Pietra tem em torno de 45 centímetros, tá? Da cabeça ali até a pontinha do pé, tá? Pra quem quiser adquirir o vestido gratidão, que é o nosso 10º vestido da coleção Vestidos com Magia, até amanhã, ao meio-dia, R$25, tá bom? Então, até amanhã, ao meio-dia. Deixa eu ver mais o que alguém mandou aqui. Chegando atrasada, sejam bem-vindas. Todo mundo achando lindo o vestido. Amaram a publicação da Sônia Pascotto, as meninas disseram aqui que viram a postagem dela. Ali também que luta com o buraco da agulha, que a moreninha é a paixão dela, a Pietra. Né? Deixa eu ver aqui. Ah, Elisângela que já arrumou lá, consegue ver os comentários. Linda boneca. Ó, então, né? Então a boneca nós vamos mostrar aqui. Nós temos a nossa Pietra peladinha. Deixa eu colocar ela aqui atrás. Pra quem me pediu aqui, deixa eu ver, a Jocilene pediu do modelo do cabelo. Gente, esses cabelos são feitos de filtragem e nós temos muitas aulas no YouTube onde a gente fez várias bonecas, né? E dessas bonecas a gente fez vários cabelos. Muitas vezes as técnicas elas se complementam ou são muito parecidas, né? Pra você fazer. Então, pra quem tiver dúvida, vai lá no nosso canal do YouTube, olha ele com carinho. Lá dentro do canal sempre tem uma aba onde você pode procurar alguma coisa. Quer? Então aqui nós costuramos. Eu dou um time, depois eu continuo. E deixei aqui aberto, certo? Viu que eu coloquei o dedo. Agora a gente pode costurar tudo e deixar a abertura ali. Mas um acabamento especial que eu gosto muito de fazer nos laços é esse daqui, ó. A gente puxa aqui, ó, coloca essa costura no meio, posicionar no meio, e nós vamos fechar agora as duas laterais. Isso aqui você pode fazer por todos os laços. Fica aí, dona Alda, que eu vou te mostrar. Nós vamos vestir pra você a roupinha na nossa Pietra peladinha. Então, voltando, né, ao assunto, vai lá no YouTube, gente. Vocês nessa aba de procura, não é a aba de procura do YouTube principal, é a aba de procura dentro da página da Feitiços de Pano. Quando você pesquisa Feitiços de Pano e entra na nossa página, dentro lá da página tem também uma lupinha onde você pode pesquisar. Lá você pode colocar cabelo, penteado, ele vai puxar todos os vídeos que tem relação com essa palavra que você colocou. Então vale a pena se inscrever no canal, dá
uma olhada carinhosa nos vídeos, porque tem muito conteúdo bacana aí pra você fazer a sua boneca, tá bom? Costurado o nosso laço, eu agora vou desvirá-lo. Ah, Milena disse, sou eu que estou lá no Insta também com o Mimos da Mim. Ah, tá. Milena. Legal. Elas ficam camufladas, né, Silvia? Que bom, Dona Ilea. Lembrando que quem fez, as feiticeiras que fizeram, né, o depósito, o Pix, não esqueçam, né, de nos enviar um oi lá no WhatsApp, o seu comprovante, porque como eu falei anteriormente, somos feiticeiras, mas não temos bola de cristal. Não temos bola de cristal. Lembrando aí, anota aí, né, que terça-feira é o dia do seu programa preferido, Maracouto, e que a gente sempre vai ter uma surpresa em cada programa, então tem que ficar ligado mesmo. Mas para você que está me assistindo agora e não é ao vivo, você já sabe que todos os nossos programas, eles ficam gravados. Olha aqui, olha o nosso laço todo costurado, e o pulo do gato que eu ensinei para vocês é que a costura vai ficar aqui atrás, ela vai ficar nas costas do laço. Agora eu vou passar a ferro. Para quem me perguntou se existe alguma videoaula ensinando a fazer o corpo de Pietra, sim, nós temos no nosso canal do YouTube, tá? Um vídeo onde a gente dá essa ideia, né, de como montar a cabeça. Inclusive, nesse vídeo a gente dá uma dica de como embutir as perninhas de Pietra, que é uma dica bem legal, né, pra sua boneca ficar mais especial ainda. A gente dá dicas de pintura, a gente tem vídeos que a gente deu dicas de pintura. Os de cabelo, a gente já falou várias vezes que a gente tem dicas, né, de cabelinho. E depois a roupinha, você pode usar da sua criatividade, dos inúmeros projetos que a gente tem pra fazer, tá? Mas tem sim o vídeo de confecção da Pietra, inclusive tem um vídeo da calcinha também, né? Ah, sim. Para um tutorial, sim, da calcinha também bem especial. E na montagem do nosso laço, eu falei pra você que é composto de três partes. O laço propriamente dito, o caimento do nosso laço. Nós temos aqui a parte da tira do laço, que vai montar o nosso laço. Então, olha só que legal. Existem várias maneiras de você fazer este acabamento do seu laço. Por exemplo, você pode vir aqui, ó, e dobrar assim, ó, deixando embutido aqui, né, passar o ferro. Você pode fazer esse acabamento do seu laço, ó, fechando nas costas e fazendo à mão. E eu vou mostrar pra vocês uma maneira que eu adoro fazer, olha só. Eu vou dobrar esta tirinha, eu não vou dobrar ela no avesso. Eu vou deixar o lado direito para fora, porque tudo isso aqui vai ficar embutido. Então, se eu dobrasse direito com direito, eu teria que desvirar essa tirinha depois. Você pode fazer assim também. Mas eu vou mostrar aqui uma maneira prática para você fazer o seu laço e ter um resultado bem legal. Eu já mostro o que eu tô costurando aqui para você entender como eu estou fazendo. Nossa, Silvia, ficou em silêncio, só a Catarina que tá gritando aqui, ó. Olha aqui, ó. Então, eu simplesmente dobrei, observem, costurei. Agora, eu vou pegar aqui, vou fazer esse movimento com o laço, ó. E vou fazer com que essa costura fique embutida ali no centro. Daí, eu venho aqui e vou passar o ferro, certo? E se você me dizer assim, ah, mas essa costurinha aqui ficou, não ficou bem acabada, não, ela vai ficar escondida por dentro, tem uma maneira fácil de fazer. Mas se você quiser dobrar coincidindo direito com o direito dos tecidos, costurar e depois desvirar, essa costura também vai ficar para dentro, mas não vai fazer muita diferença. Aí, o que você vai fazer agora? Você vai pegar o seu laço, ó, sim, Elisângela, o vestidinho, ele pode lavar, sim. Por que que ele pode lavar? Porque ele vai ser feito, vai ser costurado de uma maneira correta, ele vai ter todo o acabamento, então ele poderá ser lavado, sim, né? E se você for enfeitar muito o seu vestido, por exemplo, como bordados, aí você tem que bordar as pedrinhas, como nós bordamos aqui, tem que bordar, bem fixada, né, para essas pedrinhas não se soltarem, certo? Mas todos os vestidos
com magia, eles podem ser sim lavados, porque a gente praticamente não trabalha com cola quente nesses vestidos. A gente costura os botões, a gente borda os detalhes, como se fosse mesmo uma roupa de gente grande, então ele pode ser lavado. Agora, imagina o que é você ter um grande portfólio com inúmeros vestidos e montar um cabideiro maravilhoso, né? E sair pendurando aquela coleção de vestidos, não só para você dar de presente, presentear, mas também para ter um lindo portfólio e mostrar para as clientes. Aliás, eu queria deixar aqui o meu parabéns para vocês aí, feiticeiras de plantão, que estão investindo na confecção desses vestidos, diferenciando as suas bonecas, diferenciando o seu trabalho, porque é isso que é importante. E cada mão escolhe, cores de cada mente, cada coração, né? Cada um tem o seu feitiço, escolhe cores diferentes para montar diversas peças. Então, por exemplo, esse vestido aqui que a gente fez em lilás, ele pode ser feito de várias outras cores. Esse vestido pode ser feito em preto para uma feiticeirinha. Imagina esse vestido em preto para uma feiticeira, onde você pode bordar flores coloridas. Imagina esse vestido feito para a primavera, com cores. Aliás, olha só o tecido que eu escolhi para fazer o nosso laço, né? Respondendo aqui, então, para quem me perguntou, Elisângela botou, já mandei mensagem no Whats, me responde lá. Lembrando, meninas, tá? A gente responde a todas com muito carinho, tá? Com toda a nossa paciência, tá? Então, assim, por ordem de recebimento das mensagens. Então, aguardem um pouquinho que a gente vai responder todo mundo, tá? Então, não fiquem ansiosos que todo mundo tem resposta. Dona Geni, bom dia. Diz que tava com muita saudade de estar beijos aqui conosco. Ó, pra fazer o laço, você vem aqui, ó. Tá vendo, ó? Você vem aqui, tá vendo aqui, ó? Ó. Ó. As meninas ali perguntando, falando que quer entrar no site para comprar. Lembrando que no site, né, você pode escolher a sua forma de pagamento, mas no site o vestido está pelo preço original dele, que é R$ 35,00. Mas lá você pode dividir, pode ir no cartão de crédito, pode ir no boleto. Pode acertar quando você quiser, certo? Lembrando que a promoção de lançamento, essa condição especial, ela só dura 24 horas, para que a gente possa organizar corretamente a nossa sala de aula e para que todas possam estar na sala de aula. Isso mesmo, você terá uma aula bônus ao vivo que ficará gravada naquela sala de aula. E agora, o que que vocês vão ver aqui, ó? Vocês vão ver o nosso laço. Então, você pega aqui, você vai fazendo assim, ó. Vai franzindo o centro desse laço. E agora que vem o mais interessante. Você vai pegar esta tirinha, observe. Vai colocar ela, no caso, com a costura pra fora, né, ó. Aqui, ó. E vai fazer isso daqui, ó. Você vai dobrar ela no meio, observa que vai ficar uma parte solta aqui, tá vendo? Então, o que que você faz nesse momento? Você vai ajeitando e franzindo o seu laço no centro, né? Você ajeita assim, ó. E aqui, nessa parte que sobra, e no apertamento, vamos dizer assim, que você desejar, você vai vir aqui, ó, nessa região aqui e vai realizar uma costura, certo? Então, vamos lá. Respondendo as feiticeiras aqui, a Ana que me pediu se tem combo dos vestidos desse ano. A gente não tem dos vestidos desse ano, a gente tem de toda a coleção, porque muita gente aí que perdeu, né, as primeiras e gostaria, né, de adquirir. Então, assim, a gente não tem desse ano, mas a gente tem sim da coleção toda para quem quiser, tá bom? Observem que eu realizei uma costura aqui e essa parte ficou pra fora, né? Então, o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou cortar, lembrando que a nossa margem de costura é de 0,5 centímetro no nosso projeto. Nós vamos cortar aqui, ó, certo? E o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar essa região, ops, nós vamos pegar essa região central aqui, ó, e nós vamos
desvirá-la. Nós vamos colocar essa tira central do laço, ó, nós vamos desvirar ela para que aquela costura realizada fique para dentro e para que a gente possa ter o nosso laço, né, com o acabamento bem caprichadinho aqui, ó. Então, deixa eu ajeitar que eu já mostro para vocês, né? Ó, vamos ajeitar aqui. Isto. Olha só, então a gente desvira esse laço. Então, olha só o resultado que a gente tá tendo aqui. Deixa eu só desvirar direitinho. Ops, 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 né? É maravilhosa essa dica. E você pode usar em todos os laços que você quiser. Fazer do tamanho que você quiser, né? Então, gente, olha só o resultado que a gente tem aqui, ó. Pode dizer, Silvia. Responder a Fortunata, né? E as meninas também, que de repente estão chegando novas na Fetiços, não nos conhecem. Essa coleção Vestidos com Magia, tá? Ela tem 10 modelagens, então, tá? E a gente resolveu fazer um combo dessas 10 modelagens para aquelas pessoas que não conseguiram adquirir ou que conheceram a Fetiços somente agora, né? E vale super a pena, isso, né? Então, a Fortunata perguntou, isso. E outra pessoa que perguntou como é que funciona. A gente tem, então, esse combo dos 10, né? Através da nossa plataforma da Hotmart. Então, para quem tiver interesse, né, que não tem nenhum deles aí e quiser adquirir os 10, né, por um valor mais especial, mais legal, entre em contato conosco que eu mando o link lá da Hotmart. Aí você analisa, você vê, lá vai ter as fotos deles também, né? A gente manda pra você e te ajuda a adquirir aí os 10 no combo. Tá bom? Qualquer dúvida, entre em contato pelo nosso WhatsApp. E a Silvia sempre fala, a gente gosta muito de dar atenção para vocês, e quando a gente faz um lançamento, a gente recebe inúmeras mensagens de dúvidas, né, Silvia? Então, isso. A gente vai respondendo essas mensagens por ordem de recebimento, certo? E também, hoje, até o final da tarde, as pessoas que já realizaram o Pix até as 17 horas, elas vão receber os seus projetos ainda hoje. E quem realizar o Pix após as 18 horas, né, 17, 18 horas, vai receber o seu projeto amanhã. Por isso é que é importante você ficar ligado nesse valor promocional que termina amanhã, dia 7 de setembro, ao meio-dia. Então, olha só aqui, então já mostrei para vocês o acabamento do laço. A gente faz uma pequena dobra aqui na região central e ali na região das costas, observem, feiticeiras, na região das costas, nós vamos com agulha e linha. E através de um acabamento bem feitinho, nós vamos fazer pontinhos invisíveis de união e de fixação desta tira do laço. E aqui nós vamos ter o nosso laço com um acabamento especial. Afinal de contas, nós da Feitiço de Pano somos apaixonadas pelo acabamento especial, não só das nossas bonecas, como também das nossas roupinhas. Não é só vestido que a gente faz, não. Tem macacão, tem casaco, tem jaquetinha jeans, para sua boneca ficar enfeitiçada, certo? Então, olha só, quem chegou dando bom dia aqui foi a Irene. Bom dia, Irene! Mais um recadinho, Marta colocou aí da gente responder as mensagens. É importante, então, que quem for fazer o pagamento é até amanhã ao meio-dia, tá? É. Pode ser que a gente responda você à tarde, mas eu tenho que ver o comprovante antes do meio-dia, tá? Porque às vezes são muitas mensagens e a gente não consegue, né, responder a todas dentro do prazo. Mas o pagamento, a promoção, permanece no prazo do meio-dia, tá bom? Então, só pra não ficar aí a dúvida. As minhas acharam laço, muito show. Muito show. Quer dizer, olha só, gente, um detalhe. Por isso é que eu sempre. O que, que eu sempre digo, Silvia? Dos detalhes, como é que é o negócio aí? Como é que detalhes faz? Detalhes são feitiços e feitiços são detalhes. É isso aí. E é assim que você tem que pensar. Que quanto mais diferenciado for o seu trabalho, né?
mais, como é que fala? Mais ele vai chamar a atenção. E outra coisa também, lembrando também que você pode fazer na boneca que você gosta, desde que as medidas dela fiquem como a nossa. Eu vou pegar ali, então aqui, gente, o que eu tô fazendo aqui, ó? Através de pontinhos invisíveis, ó. Eu vou deixar esse laço já, tá pronto pra nossa aula, né? A Cleide adorou o laço, a Rose também. A Valéria botou lindo vestido, Mara. Ó, então você vira a simplicidade de fazer o laço, porque tudo é o quê? Técnica. Tudo é técnica, tudo é modelagem. Outro dia me perguntaram por que que eu virei professora de boneca, Silvia. Sabe por quê? Porque quando eu comecei, eu não tinha professora. Eu fui muito autodidata. Eu aprendi a fazer as coisas sozinha. Então, projetos do passado e mesmo projetos americanos e importados que eu adquiria não vinham com uma modelagem correta. Foi assim que eu comecei a estudar, né? A modelagem. Então, hoje, a gente oferece, não hoje, desde a Feitiço de Pano, é desde 2009, a gente oferece uma modelagem com exatidão. E na nossa coleção, desde a nossa coleção de 2021 e 2022, você tem acesso a projetos editados, realizados com todo capricho, e nos vestidos gratidão, você possui também um passo a passo escrito. Olha só o corpo do vestido. Vamos iniciar pela frente do corpo do vestido. Após escolher os tecidos e recortar no risco conforme indicado, você deverá unir o recorte da frente com as laterais, direita e esquerda. Ou seja, você também tem o seu passo a passo em texto completo, além da aula bônus, que vai ser realizada nessa quinta-feira, às 16 horas. Lembrando aqui que ao receber o seu projeto digital, você vai ter acesso ali no seu e-mail ao link da nossa sala de aula. Mas, Mara, a aula só vai acontecer quinta-feira. Mas a sala de aula já foi preparada no nosso canal do YouTube. Então, quando você receber o seu projeto, já vai lá, já imprime ele, já vai lá, já estuda o seu projeto para ter um bom resultado e já pode começar a preparar os seus moldes também, né? Então é muito importante que a gente leia o projeto e entenda o que nós vamos fazer. Então, você ainda vai me dizer que é difícil fazer um vestido com magia ou acabamento especial? Não. Aqui eu estou terminando, depois eu vou terminar, então aqui ó, já tá totalmente emboçado, tá fica com a agulha pendurada aqui, ó, que eu tô fazendo os pontinhos invisíveis. E agora, bom, tá vendo aqui, ó? Escolha por sua roupinha três estampas, tá escrito no seu projeto. Uma estampa vai ser a decoração da frente com o laço nas costas. O outro vai ser a cor do seu tecido. E um forro com uma tonalidade diferente para dar um it especial. É claro que você pode escolher o forro do mesmo tecido. Mas fica legal nessa modelagem você ter uma outra tonalidade. E depois você vai ver por quê quando a gente for costurar o nosso vestido junto. Teve mais meninas que me pediram a questão do combo, então eu coloquei o link da Hotmart aqui na descrição, aqui perfeito. Nos comentários do Facebook. Então, pra quem quiser. E, depois a gente coloca na descrição do vídeo também, né, Silva? Vamos isso, completar. Tirar dúvida aqui, eu botei então o link, né? A Fortunata que me pediu, a Elisângela, se não me engano, que pediu. Então, pra meninas que pediram, tem o link ali, tá? Da Hotmart, você clica e você vai ver lá a página, então, com o valor. Lembrando que são os 10 PDFs, tá? Dos 10 vestidos com magia. Todos, a grande maioria deles a gente tem aula no YouTube, aula aberta. Os que não tem, você nos procure, que a gente manda também o link, tá? Uhum. Pra que você possa assistir. Mas todos os PDFs, eles são completos, com o molde e o passo a passo, passo a passo escrito, né? Bom, agora, pra quem queria conhecer o corpo de Pietra, essa daqui é a Pietra. É a Pietra moreninha, né? Feiticeira Ali. A Ali sempre diz que ela é apaixonada. Gente, eu não atualizei aqui. Não atualizei minhas mensagens. Quem que é aquela ali que me mandou a mensagem? Deixa eu ver aqui, ó. Eu sou uma história, a Cris. Verdade, Cris. É uma história desde que eu comecei, né? Quando há 20 anos atrás, eu comecei a participar
eu descobri que a modelagem tinha que ser melhorada. E foi só em 2019, vai fazer 13 anos, tá fazendo 13 anos, que eu descobri que o passo a passo é muito importante. Então, tudo que me envolve tem muita história mesmo, principalmente com os bonecos de Natal. E por falar em Natal, eu vou dizer para vocês que no dia 23 e 24 de setembro, fica ligado, hein? Será um evento presencial e também será um evento online. Nós vamos ter o 10º chá com as bonecas de pano, cheia de surpresas e novidades para vocês. Até o chá com as bonecas de pano tem uma linda história. Obrigada, Cris. Tudo é cheio de história, né? Ah lá, a Cris também tá falando que ficar no tamanho dela. É isso aí, Cris. Você já tem uma boneca. Legal, legal. Bom, mas aqui nós temos a nossa boneca preferida. Enquanto a Silvia tá ali, quero falar. Ela vai conversar com vocês e eu vou vestir. Olha a calcinha. Esse aqui é o corpo de Pietra. Tem a ver com Pietra, por isso que é a pergunta. Sim, então vai lá. Vou vestir a roupinha nela não, agora. Não, não responde as meninas. Sim. Porque elas estão confusas, porque a gente tá mostrando várias Pietras. Então elas vão entender se Pietra pode ter vários cabelos, pode ter vários... Exatamente. A Pietra original, que é a Pietra original. O que é a história de Pietra original, gente? Deixa eu contar mais uma história aí, Cris. Em 2017, eu lancei o nosso livro Doce Pietra. A gente sabia que Doce Pietra é o primeiro livro do Brasil feito para você, bonequeira, editado com todo carinho. Nesse livro, eu conto uma história de boneca, que é a Doce Pietra, que é a Pietra, onde ela passa o dia todo trocando de roupa. É um livro, infelizmente, o nosso livro na edição física está esgotado. Mas nós temos também o nosso livro digital, pelo valor de R$ 98,00, para você adquirir através da Hotmart. Mas, e lá tem 5 looks de roupas diferentes, né, Silvia? E lembrando que sempre que a gente entra com um modelo, ele é diferente. Não existe outro igual. Então, atualmente, nós devemos ter uma média de 60 projetos diferenciados digitais que vestem a sua Pietra. Além dos 5 projetos presentes no livro, certo? Então, mas se você quiser adquirir só o corpinho da Pietra, você pode adquirir através de um projeto digital editado, caprichado pra você, certo? Então aqui, ó, vamos vestir o nosso... Eita, Silvia, que eu tô com fome! Ah, tu é com fome, você não tá, não? Tô sim. Então vamos aqui finalizar a nossa aula de lançamento. As meninas agradeceram aqui, né? As respostas, né? Disseram que tá muito lindo o vestido verde. Qual a altura do Pietro? A mesma de Pietra. É. Em torno de 45 centímetros, tá, Ileia? Mais ou menos. Né? Ah, eu ia perguntando ali, o nosso vestido, ele será amarelo, né? Nós estamos trabalhando com tecidos florais para homenagear a primavera. Ui! Falou número 10, vestido número 10. Falou número 10, 10º chá com as bonecas de pano. Sim, meninas, essa live fica salva aqui no Facebook, fica salva também no Instagram. E eu vou fazer o possível pra colocar também no YouTube agora, assim que terminar a aula, também pra botar no YouTube, pra quem quiser ver. Porque lembrando, né, a promoção é válida somente até amanhã, dia 7 de setembro de 2022, ao meio-dia, tá? Então, pra quem não conseguir assistir agora, pode assistir aí mais tarde, de noite. Amanhã de manhã ainda dá tempo de assistir e adquirir, então. Vamos ver aqui que tem uma mensagem. Ah, sim, pra Fortunata e pra quem mais tiver dúvida, né? Aí. Existe sim um livro de Pietra. Neste livro contém o corpo dela, tá? E 5 looks de roupa. Esses 5 looks de roupa que contém no livro não estão em mais nenhum outro local, somente no livro. A gente não vende nada, nenhum dos projetos que tem no livro a gente vende separado. Então, pra quem adquiriu o livro, é exclusivo o que tá no livro. A única coisa que a gente, assim, tirou do livro, né? É o corpinho, porque muitas pessoas queriam fazer o guarda-roupa de Pietra e queriam ter esse corpinho. E não queriam adquirir o livro, né? Isso, então a gente fez essa coisa. Mas todas as roupas são exclusivas do livro. É. E outra coisa, então você vê, assim, que toda a modelagem cai bem em Pietra, mas nós temos outras bonecas na nossa coleção, né, gente? Que vestem essas roupinhas também. Ah, Silvia, sabia que teve uma feiticeira ontem, Silvia, que me perguntou se o vestido gratidão iria servir lá
na Lorena, né, que é a nossa bruxinha. E a minha resposta foi sim. Antes de responder, eu tirei a roupa da Lorena e vesti o vestido gratidão na Lorena e ficou maravilhoso, né? A bruxinha? Sim, ficou maravilhoso. Ela é mais magrinha. Ficou maravilhoso. Ele fica, não fica assim tão justinho, mas serve sim. Então serve em várias outras bonecas da Feitiço de Pano. E também... Ah, que bom, Elisângela. Falou que ela amou, né? Ah... A Vivi Artes perguntou se vai ter algum vestido especial para o Halloween. Minha resposta de vestido especial para o Halloween, sim, esse vestido será lançado lá perto do Halloween, certo? Fique ligada, ok? Vai ter sim o vestido do Halloween. E para falar em vestido de Halloween e vestido de Natal, por exemplo, você pode pegar esse vestido aqui, Vivi, por exemplo, e colocar ele nas cores do Halloween. Aquelas saias que tem morceguinhos voando, que tem abóboras, né? Você pode fazer um vestidinho preto e colocar aqui na pala os morceguinhos, o tecido de morceguinho, né? Pode caprichar lá, mudar, colocar um laço laranja, tom sobre tom, com o vestido, né? São várias opções. Silva, nós ganhamos estrelinha. Nós ganhamos estrelinha ali, eu nem vi. Agora que eu tô vendo as estrelinhas. Então, gente, era isso que eu tinha para apresentar para vocês, né? Então, para você que é um colecionador dos nossos vestidos com magia, já tá todo mundo, eu tô vendo o celular pulando ali, ó. Todo mundo que já é colecionador, já realizou, já garantiu a sua promoção, né, Silvia? Uhum. E... né, então, é só você mudar as cores. Bom, mas, vou falar de novo. Eu vou terminar aqui, além do nosso vestido com magia, que eu já falei muito desse vestido gratidão, eu vou te lembrar que no dia 23 e 24 de setembro, junto com a primavera, nós estaremos realizando o 10º chá com as bonecas de pano, que será um evento online e também presencial, cheio de novidades. Vocês nem imaginam o que eu estou aprontando para vocês. Então, bora, porque nessa semana o assunto é trocar a roupa das bonecas, é o vestido gratidão, né? E lembrando que toda terça-feira, às 10h30, nós temos o nosso programa Feitiços com Maracuto e te prepara, porque para a próxima terça-feira nós vamos ter uma surpresa, um outro lançamento para você ficar louca. Para a Lúcia que perguntou e para as demais feiticeiras que não são do Brasil e gostariam de adquirir os nossos produtos digitais, nós vendemos sim. Você precisa entrar em contato através do nosso WhatsApp. O nosso WhatsApp, ele está em todas as nossas redes sociais, nas descrições dos vídeos, nas páginas principais de Facebook, Instagram. Então, entre em contato com o nosso WhatsApp. Se identifica ali no WhatsApp, a gente conversa com você e a gente faz sim a solicitação de pagamento, a gente manda, né, a solicitação para você estar fazendo o pagamento e o envio do material, tá? Então, para a Lúcia e para todas as feiticeiras de fora do nosso país que queiram adquirir, entrem em contato que a gente faz sim a solicitação para você. Aqui, ó, quem me perguntou, vou até pegar a bruxinha, as meninas estão querendo ver a bruxinha Lorena. Essa bruxinha aqui, gente, ela faz parte, olha só a roupa maravilhosa que ela tem. Claro que essa roupa é de trocar, né? Óbvio que a roupa é de trocar. Elas estão me pedindo ali, foi a Elazimar, isso aí. Foi a Elazimar que me perguntou se o vestido gratidão iria servir nessa boneca. Então, olha só, essa boneca, ela possui, ela é compridinha, ela possui um corpo mais redondinho. Então, esse vestido serviu nessa boneca também, né? Por isso que eu dei a ideia da bruxinha. E quem me pediu pra me contar, essa daqui é a Lorena, né? A Lorena, ela faz parte da coleção. A gente gosta muito de trabalhar com coleções, né, Silvia? E o nosso número 10 é fantástico, né? Então, por exemplo, por falar em 10, nós temos 10 revistas da Feitiços de Pano também. Então, aqui, ó, certo? O vestido serve nessa boneca também, né? Então, vamos sentar a Lorena aqui, vamos finalizar o nosso programa, porque eu já tô com fome mesmo. Bom dia, Genil. Deixa eu ver quem eu não vi aqui. Tá travando pra alguém. A Elazimar tá super animada. Muito obrigada. Amimos, né?
Então, era o que nós tínhamos para hoje, né? Gente, muito obrigada. Mais estrelinha ali, ganhou mais estrelinha. Muito obrigada pela presença de vocês no nosso lançamento, né? Nosso lançamento do vestido Gratidão. E eu aproveito aqui, ó, para te agradecer, para você que é uma feiticeira de plantão, certo? E aqui, ó, enquanto a Silvia vai se despedindo também, né? Eu vou colocar aqui a nossa música um pouco mais baixinha, né? Pra finalizar a nossa aula, né? Ó. Vamos lá. Viva! Viva a vida! Obrigado, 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 né? Que a gente fala gratidão, mas a gratidão tem que estar no nosso dia a dia, tem que estar aqui no nosso coração. Obrigada, feiticeira de plantão. Obrigada a cada mensagem que eu recebo. Uhul! Beijos e feitiços. Viva la vida. E, aliás, hashtag seja feliz. E eu te espero no nosso programa. Que programa? Que programa? O programa é agora. Na nossa aula ao vivo do vestido Gratidão, que vai acontecer na sala de aula, grupo fechado no nosso canal do YouTube. Bora, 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 Silvia! Viva la vida!